Belmonte recebeu vários prêmios por seus contos desde os 21 anos. Mas em 2020 lançou seu primeiro romance, Mundos de uma Noite Só. Uma imersão nas mudanças de paradigma na democracia e no universo feminino. A primeira versão dele ficou pronta em 2012. E naquele tempo que eu escrevi, eu achava que algumas questões desse livro estavam estabelecidas. Para mim, democracia era um valor absoluto. Assim como eu achava que retrocessos nos direitos das mulheres não eram questões nem discutíveis. O que aconteceu foi que meu livro demorou para ser publicado e, curiosamente, nesse curto espaço de tempo, o que era para mim premissa, mas que era premissa do livro, deixou de ser realidade. Então, esse livro se tornou extremamente atual, porque ele reconta uma parte da história do Brasil, uma história que está em disputa, mas a partir da leitura de uma mulher e do seu próprio corpo. Eu acho que a literatura tem essa força de humanizar, de trazer para perto questões e pessoas que no seu dia a dia talvez você não tivesse tanto acesso. Uma construção a partir de personagens que não são inteiramente bons ou ruins, apenas pessoas da vida real que permitem discussões do olhar ao outro e do viver coletivamente. Clarissa Brito, para a Rede Vida de Televisão.